No mano a mano com o Paulo André, vai pra cima, encarou a marcação, puxou pro meio. Fortaleza, André. Pelo lado esquerdo, o cruzamento do Bruno Melo, Marlon de... Pra tirar Lucas Halter, completa Nicão, olha só, Araruna, pumba, Santo! Voltou a bola, o cruzamento pro Nicão de cabeça! Frente pode esquentar pra bater, disparou na trave! Área, bola pelo alto na grande área, Bruno Nazário dominou, bateu Felipe Alves, salvou! Tá todo mundo na área do Fortaleza, cruzamento, bola pelo alto, Cirino de cabeça! Espetacular Felipe Alves! Que defesa monstruosa! Olhou pra cruzar, levantou o toque de cabeça! Gol do Atlético! Enfiou pro Márcio Azevedo, boa a bola, olha o Rubem! Gol! O assistente lá no alto levantou a bandeira. Pro Gabriel, cabe o chute com a canhota, Gabriel e o Santo! Nas costas do René, Jonathan bateu cruzado, Rubem! De novo subiu a bandeira! Do Arrascaeta pro Gabriel e o... Dá pra defender, Nicão bateu bola rápida na segunda trave, olha o gol! Toca no pé do Cirino e por isso é pênalti. Anderson Daronco no VAR aponta falta para o Flamengo. E entra um meia. Olha aí. Olha o Gabriel, ganhou na disputa. Saiu o Santos. Gabriel bateu. Gol! Cruzamento do Everton de cabeça para o meio, olha o Gabigol! Gol! Tem lançamento para o Rony, condição legal, ficou cara a cara lá, vem Rony, olha o gol, Rony bateu! Gol! Santos bateu o Diego, bateu o pênalti para o Flamengo, Santos pegou no meio do gol, bateu alto no meio do gol, praticamente. Jonathan toma a distância, bate Jonathan! Vitinho vem devagar, Vitinho bateu pra fora, perdeu Vitinho, sumiu, Lúcio Gonzalez vem pra cobrança, bateu o pênalti, gol! Everton Ribeiro contra Santos, é pênalti pro Flamengo. Partiu Everton Ribeiro, bateu, Santos pegou! Esse é Bruno Guimarães, será que vai soltar uma bomba? Não, Bruno Guimarães ajeitou, bateu! Gol! Matheus Henrique se manda e vai embora. Quase pra dentro da área, tocou pro Everton, ele dominou. Cebolinha faz o cruzamento e o gol! Bota a bola na cabeça do André, que se movimenta bem, se antecipa o zagueiro. Um leve desvio, bola pro fundo do gol. André, camisa 90. Quem vai? Jean-Pierre, bateu, passou pela barreira. Alisson levantou a primeira trave, Jeromel dividiu, tem reclamação de pênalti. Segue o jogo, Wellington afasta. E a bola acabou batendo no braço dele. Se eu tivesse apitando, eu marcaria o pênalti. Ele já tomou a decisão. Com o árbitro, ele não dá nada, vamos pro jogo. Comemora o torcedor rubro-negro. Torcedor tricolor, não faz a cobertura. Oi, tocou pra trás, Bruno! Rony bate na área, marca o Rubem! Oh!
PP. Bola levantada, David Braz bateu! Subiu a bandeira, mais perto esquerda, não bateu, cruzou, quase gol contra do Marco Rubem Pelo Santos! Paulo Vitor, ele corre, pé direito, bateu! Um para o Atlético, zero para o Grêmio! Abre a série, Leonardo. Galhardo, batedor de bola parada, vem pra ela e empata a série. Um para o Atlético, um para o Grêmio. Provoca uma cintura. Estuda o Paulo, vem pra bola, Lúcio! Gol do Atlético, 2-1 pro Furacão. Todo o país, o Sport TV no Premier. David Braz autorizado, pé direito, bateu! Empatada a série de novo. Pé esquerdo pra bola, autorizado. Nicão com paradinha, bateu! Traz o Atlético à frente no placar de novo. Autorizado. O Atlético na frente, Alisson correu, bateu! Empata de novo a série! Vai ficando cada vez mais pra bola. Marcelo Cirino olha fixo pro Paulo, bateu! É gol do Atlético de novo! É gol do pé direito, quatro passos da bola, Matheus, bateu! Empatada a série de novo! Marco Rubem, autor do segundo gol, autorizado, pé direito, partiu, bateu! Gol do Atlético! Gol do Atlético, 5-4! Vem PP do outro lado, Santos, PP olha, bate, Atlético Internacional. Começar pelo clube Atlético Paranaense, do técnico Thiago Nunes. Vem para o Libertadores. Atividade como teve agora. Boa bola, Léo Cittadini. Volta para o time do Rony. Entrou a bola, gol para o Nicão. Do Nicão no meio para o Rubem. Rubem faz tabela. Rony. Ficou na cara do gol. Impedimento, vídeo, olha o time do Atlético com o Rony botando na frente, espetacular Marcelo Lomba! Muito bem, juntamente com os jogadores, você vem para dentro do gramado do gigante da Beira Rio. Internacional e Atlético Paranaense vão decidir a Copa do Brasil de 2019. Esquerdo, tá aí o Wellington Silva, câmera se meteu na área, ajeitou o Guerreiro, boa bola, Marco Rubem chegou, bateu por dentro, olha a chegada do Cittadini, meia batida! Sobes tenta fazer o corte, o drible, vem a bola alta, segunda trave, o desvio para fora! O Rony trouxe para o pé direito, sai o cruzamento na grande área, o desvio, a bola vai para fora! Drible, trouxe para a perna direita, faz mais um corte, rolou para trás, olha a chegada, Rony!